A repórter Fernanda Miguez vai mostrar um projeto que ensina aos jovens desde cedo valores capazes de evitar o envolvimento com atos infracionais. Acompanhe disciplina, ética, responsabilidade. Esses são alguns dos valores passados para estes adolescentes. Eles fazem parte da Guarda Mirim, um projeto que proporciona qualificação profissional e educação de qualidade a jovens carentes de 14 a 16 anos. A iniciativa partiu desta juíza em Minas Gerais. O projeto ele, ele surgiu aí da própria necessidade que eu senti em atuar na área da infância e juventude juntamente com os familiares para a gente tentar diminuir essa, esse número cada vez mais crescente de adolescentes envolvidos aí no mundo sombrio de droga. É, no caminho não tão desejável né, aos pais. Em Piumhi, a quase 300 quilômetros de Belo Horizonte, foi criada uma associação para coordenar o projeto implantado no ano passado na cidade. A primeira turma foi formada com as, as duas escolas públicas encaminhando a lista com um dos melhores alunos, com melhor comportamento, com melhor rendimento. Fizemos a seleção tentando conciliar os melhores em, em desempenho escolar com a carência e escolhemos 40 adolescentes para iniciar o projeto. Ingrid, de 15 anos, foi uma das selecionadas. Ela participou de um curso de formação por um mês e logo que se formou como guarda-mirim veio o resultado. Para quem quer aprender mesmo, não demora muito. Para quem tem esforço. E durante todo o período que permanecem no projeto, eles têm atividades. Nós Propiciamos curso de português, inglês, informática, não é, redação, expressão, educação é, se, sexual, educação de trânsito, droga. Roseli, que é assistente social, visita as famílias dos guardas mirins sempre que preciso. Ingrid conta que o projeto ajudou não apenas na escola, mas também no relacionamento com a avó e os irmãos. Antes eram muitas brigas em casa, não dava certo com nenhum dos dois pequenos, agora é diferente. Para mim, a guarda mirim foi uma maior felicidade para mim e para minha família. A possibilidade de trabalhar em órgãos públicos ou em empresas que apoiam o projeto é outro benefício oferecido aos guardas mirins. Eles recebem um auxílio financeiro mensal no valor de 40% do salário mínimo. Ela tem o dinheirinho dela, que ela possa comprar as coisinhas dela que eu não tenho condições de dar anunciando assim apoio, carinho, né? apoio, carinho, afeto por eles. Depois que chega da escola, Ingrid se prepara para ir para a papelaria onde trabalha. Meu horário é das uma até às cinco da tarde. O que eu faço que é ajuda na encadernação, e plastifica alguma coisa de para caderno, olha os cadernos está tudo certo, em dia, olha as partilheiras. Tem que dar oportunidade para esses jovens, porque quando eles completarem a idade já de trabalhar, eles já estão tendo prática e aí, como se diz, é só admitir e ficar tranquilo. Para este outro empresário que participa do projeto, a experiência também tem sido gratificante. Eu imagino o seguinte. Daqui 5, 10 anos, né, eu ver esse jovem, ele pode, vai, talvez ele está trabalhando na em minha empresa ou em outro segmento, né, eu acho que é muito gratificante você pensar assim, nossa, ali teve teve uma ajuda da empresa. Assim como o Ingrid, os guardas mirins que trabalham no Fórum de Piauí reconhecem a importância do projeto. Foi uma mudança muito drástica, porque me deu a oportunidade de primeiro emprego, além de muitos cursos que eu ganhei. O projeto existe desde 2009, e já foi implantado em cinco cidades no interior de Minas Gerais. Mais de 120 adolescentes foram beneficiados por essa iniciativa que ajuda a prevenir a criminalidade. É importante a disciplina, não é a obediência. A gente vê hoje jovens sem nenhum limite, né? Tem, que acham que podem fazer tudo e mostramos a eles que tudo tem repercussão, tem consequência na vida. Valorização. Honestidade. Competência. Disciplina. Compromisso. Responsabilidade. União. Solidariedade.